Tony nasceu em 3 de junho, a Júlia nasceu em 3 de junho, muitos anos antes, e a sua mãe também em Minha mãe 3 também. de junho. E aí, É, como que 3 é a de festa de junho. vocês? É, a gente tenta reunir, né? Mas esse ano eu consegui estar aqui com a minha mãe, com o Tony. A Júlia não estava, porque ela estava trabalhando em outro lugar. Mas é isso. É uma coisa, tipo, era o aniversário da minha mãe. Aí chegou a Júlia e passou a ser meio que o aniversário da Júlia. E agora, cada vez que um nasce no dia 3, vai meio que perdendo o aniversário. Porque, né, o mais novo acaba levando isso. Criança, né, a gente acaba dando uma importância no sentido de festa e tal, porque, né, gosto do bolo, quando a gente vai crescendo, a gente vai perdendo um pouco essa coisa de comemorar muito. É, E para ele, apesar. agora para ele vai é uma festa, né, no primeiro ano ele nem entendia, agora ele amou cantar parabéns e tudo. A sopra velhinho, né? Tipo, É. a criança traz um brilho a mais para esse tom de aniversário, assim. E eu queria saber porque a Júlia, você foi pai aos 18 anos, né? É isso. E o Tony veio aqui muito tempo. Eu tava tentando fazer umas 20 contas, você anos, entendeu? É. 20 e poucos anos depois, né? 20, 20 anos depois, o 20 Tony. anos. 20, 21, 21, Júlia tinha 21. E aí, o que mudou na sua visão sobre paternidade nesse tempo? Assim, o que é paternidade para você? O que era, acho que antes, né, quando você tinha os seus 18 anos lá, que eu imagino tenha sido um desafio criar um bebê, e agora, o que que mudou? Muita coisa, porque na verdade hoje em dia a gente tem muito mais acesso à informação, né? E muita coisa evoluiu de lá para cá. Haja visto a criação que eu tive e a criação e a informação que a gente tem enquanto pais, né, hoje em dia. E na época da Júlia eu só pensava em, tipo, como é que eu vou. Eu não tinha essa consciência de que eu tinha que educar uma pessoa, como é que. Educar um ser humano para que ele enfrentasse a vida, né? Na verdade, era uma coisa tipo, como é que a gente vai fazer para isso acontecer, para manter, para isso, né? É isso, para se manter vivo. É, para Hoje em dia, sobreviver, né? hoje eu tenho mais outras preocupações, o Tony, de tudo, como fala, o que fazer. Medir também um pouco essa coisa de que hoje em dia tem tanta coisa. Eu faço um balanço assim das crianças dos anos 90, o de hoje, porque também não dá para ser. Tem horas assim que certos psicólogos falam umas coisas que eu não concordo, que eu falo assim, gente, também não é assim. A gente precisa dar limite a essas crianças, né? Tipo, hoje em dia os bebês e as crianças são, tipo, podem fazer tudo e não podem ser, não pode receber negativas, porque isso pode gerar um trauma. Tudo fica um melindre muito grande com tudo, e não é bem assim. Eu meio que discordo muitas vezes. Então, vou buscando informação e vou com o meu bom senso e com a minha consciência, vou tentando buscar o melhor. Mas, assim, com certeza a diferença de 20 e poucos anos atrás e agora é querer buscar informação com consciência. Você e a Flávia, assim, conversavam sobre a forma que vocês iam lidar com essas situações de falar não ou... Porque eu também tô nesse mundo, então eu realmente vejo que tem muito assim, não pode falar o não, a palavra não, nana. Vocês A chegaram gente, a conversar? sim, a gente conversou. A gente estava junto quando o Tony veio, a gente já estava junto há quase 10 anos, né? Então, a gente teve esses momentos de conversar, inclusive teve momentos de pensar em não ter filho mesmo. Uma questão assim de pensar em que mundo vocês colocariam um filho, alguma coisa assim? Exatamente, exatamente. Esse era o meu pensamento, mas assim. E aí a gente conversando, e a Flávia falou, cara, quando a gente nasceu também, o mundo não era perfeito, e a gente tem mais aqui. Resistir e criar seres humanos que possam melhorar o mundo que vivemos. Então, eu acho que isso é uma missão também da paternidade, né? De paternar e maternar, né? É você tentar criar um ser humano que faça alguma diferença. E é isso que a gente tem conversado, a gente sempre conversou muito, de falar que o Tony seja um cara muito gentil com as pessoas, que seja educado, que respeite as mulheres, que respeite o nosso ecossistema, que saiba o que é um bioma, que conheça sobre o mundo que ele vive e tente preservá-lo, que é isso que a gente pensa muito nisso, né? Então, se a gente planta essa semente que é esse cara, que é o Tony, de repente ele vai conseguir passar conhecimento para outras pessoas e passar consciência, então.
É isso que desde pequenininho a gente fala, onde é que joga o lixo de plástico, onde é que joga o lixo de vidro, latinha, separa lixo. Vai ensinando de acordo com a idade dele o que ele pode, sempre brincando, né? Porque eu acho que as crianças nessa idade, a melhor maneira de ensinar é divertindo, porque, né, se você forçar, acaba que não funciona. E a gente vai tentando sempre. E aí, assim, nesse. Porque além de manter um bebê vivo, né, uma criança viva que a gente brinca, você tem essa preocupação de ensinar. E ao mesmo tempo, você tá num super desafio da sua carreira, acho, né, que é interpretar Elvis Presley, estreou o musical. Como que foi? Eu quero até falar mais do musical, mas como que foi, assim, sei lá, equilibrar os pratinhos para fazer tudo isso dar certo? Porque eu vi até que você viajou para sentir de fato Exatamente, o personagem, né? eu saí do. Imagina que eu saí do ensaio, o carro da produção me pegou no ensaio. Eu fui para Memphis, passei 3 dias em Memphis e voltei para o ensaio. Não passei em casa, nem na ida nem na volta. Foi muito intenso. Eu tinha momentos que eu tinha uma certa crise de consciência, que eu estava passando muito pouco tempo com o Tony, mas ao mesmo tempo eu pensava que lá na frente eu quero que ele tenha orgulho do pai dele, e que aquilo era um mês, né? Assim, que eu ia estar um pouco mais ausente. Então, 1 ou 2 meses, né? 60 dias. Vem aqui, filho. Ai, que lindo. Ai, Tani. Tudo bem? Linda. Né, amor? Papai tá dando Oi, entrevista. é. E aí? Você fez de mexer o café. É muito bonitinho ver o que vai descobrindo, né? O que é isso, né? Essa curiosidade. É, tudo ele tá pergunta agora o que é isso, quem é essa. Eu acho muito bom. Chega uma pessoa falando com ele: oi, Tony. Aí ele fala: quem é essa? É que tem aquela parte, né? Não fale com estranhos, então deixa eu saber quem é. Teve um negócio engraçado que ele mandou o Miguel Falabella fazer silêncio. Ele se deu super bem com o Miguel. O Miguel falou que uma criança reconhece a outra. Ele foi lá no dia da coletiva de imprensa. Ele tinha que ficar em silêncio, né? Falou: em silêncio, porque os atores vão entrar daqui a pouco. Aí o Miguel chegou falando alto, falou: oi, Tony, você vê seu papai? Aí ele olhou pro Miguel e falou: shh. Muito bom. Sabe o local que ele tá, pô? Que legal, que história legal. Ele é muito. Ele tem uma compreensão muito, muito grande, assim. É um bebê 10 de 10. O médico dele fez todos os testes de cognição e tal, e falou que ele tá tudo acima da média, que bom. Melhor sensação para os pais, né? Tanto mãe quanto pai, é saber que o bebê tá bem. Desde o Tá momento que bem, tá na barriga, saudável, né? Desde o momento que tá na barriga até ir crescendo. E se você dissesse assim, a gente. Tem falado bastante dessa questão de o que você aprendeu, como você lida, mas quais são os maiores ensinamentos que a paternidade te trouxe, assim, ser pai te trouxe? principalmente agora no nascimento do Tony, é ter mais serenidade para enfrentar os problemas, as questões, ter mais paciência. Isso veio meio que automaticamente para mim, assim, porque eu sou uma pessoa muito agitada e às vezes com pouca paciência. E o nascimento do Tony, eu acho que trouxe automaticamente uma paciência, uma parcimônia para resolver as coisas. E veio essa serenidade. Não sei se isso é bem um ensinamento, mas isso aconteceu e tem sido muito bom. Acho que é porque você teve que aprender a lidar com isso, porque para ter um bebê, né, a gente vai lidar, vai ter que ter paciência para a hora que fizer a birra, de saber como lidar da melhor forma, né? A Flávia fica surpresa o quanto eu tenho paciência com ele a qualquer hora, até, sei lá, quando ele vai para a cama. Ele é pesado, né? Puxa, é grande, é muito, ele é pesadão. E ele vai para a cama e ele começa a me dar chute, ele quer ficar perto da vai ficar perto da mãe, e aí ele vai me empurrando com o pé. E eu tenho paciência sempre. De madrugada ele acorda, eu tenho paciência. Não sei, estou muito paciente com ele, sempre. Eu E nunca grito com ele nem nada. como que ele vê assim? Será que ele tem 2 anos, né? Será que ele entende quando ele te vê no palco, por exemplo? Ele estava lá na coletiva, ele chegou a ver, a assistir a peça, o musical? Ele viu uns números, né? E ele adorou, porque quando chega no teatro já tem um telão lá com a minha imagem grande. Aí tem até um vídeo dele gritando: papai, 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 pulando. Até caiu no chão de tanto que ele pulou. Então ele entendeu que era você no palco, assim. No cartaz, no palco, ele demorou um pouco. Ele ficou assistindo, né? Viu o show, que é muito grande, assim, muito grandioso. Então, depois ele sacou, mas no começo ele ficou vendo só
o telão que tinha lá comigo, ele fica. Aí fala, papai Elvis, a gente mandou fazer uma roupa parecida do Elvis para ele, agora ele tá todo feliz com essa roupa, só anda com ela. A roupa tá toda num cabide com plástico por cima, ele fica andando com ela assim, ó. Minha roupa de Elvis, minha roupa de Elvis. Ai, que bonitinho. Ele quer Aí ele ser. faz show também. Aí ele faz show também. Todo dia ele faz show. Pede pra gente anunciar. Fala, Tony. Aí ele quer que anuncie o nome, ele já tem o nome artístico dele, é Tony Lima. A gente fala Tony Lucine Lima, ele fala, não, Tony Lima. Aí a gente anuncia Tony Lima todo dia aqui que ele faz show. Pega o violãozinho dele e começa a cantar Beatles, canta o Seu Valença, canta música de criança, canta Burning Love do Elvis. Ele canta com uma pronúncia boa em inglês ainda. Legal, meu, que fofinho, gente. A gente tá quase acabando, mas eu quero saber, assim, como que é um dia de folga? A gente fala muito do Leandro que tem o musical, que saiu para viajar, foi rápido, né? Trabalha muito, Mas né? isso é bom, acho que é um bom exemplo para ele, mas como que você recarrega as energias, assim, com o Tony num dia de folga? Como que você... Esse sprint final aí do espetáculo, eu fiquei 20 dias sem ter folga. E o dia é muito intenso, a gente ensaiava 10 horas por dia. E aí a gente estreou, veio, né, uma coisa da imprensa, sessão de patrocinadores, então a gente fez 9 espetáculos semana passada. Mas só que no sábado a minha imunidade baixou e eu peguei um resfriado muito forte. E aí é isso, né? Ficar quieto. Não, eu não quero fazer nada na minha folga. Eu fico em casa tentando me recuperar. Ontem eu tava bem cansado. Corpo pede também, né? O corpo Não pede. pede. Eu queria, assim, finalizar de um jeito até emocionante, assim, pedindo para você deixar um recado para o Tony, um recado para a Júlia e até um recado para os pais de Dia dos Pais, assim, porque é um momento tão importante, tão especial e acho que merece um recadinho. Eu queria primeiro falar para os pais que Dia dos Pais é todo dia, então se façam presentes. A coisa mais importante que a gente pode entregar para os filhos, primeiro, um exemplo. Segundo, atenção, presença, mesmo que você não tenha tanto tempo, mas quando você tiver com seu filho, esteja presente com ele. Eu sei que nesses tempos de hoje em dia, com tantas distrações, isso é diferente, isso é difícil, mas pode fazer toda a diferença na vida do seu filho. Oi, filho. Eu odeio isso. Ah, Não é? roda mais. Tá bom. Não roda mais. Só que eu acabo de estragar mesmo. Ele falou que estragou uma coisa aqui. Bem, então, feliz Dia dos Pais para todos. Tô com o Tony aqui. O Juliano tá aqui, mas é amado do mesmo jeito.